A Caixa libera hoje o saque do FGTS para nascidos em junho e julho. Vamos então até São Paulo. Ricardo Ferraz tem outras informações para a gente. Olá, Ricardo. É um dinheiro extra muito bem-vindo, né? Bom dia para você. Bom dia, Carla. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. Pois é, um reforço no orçamento importante nessa época do ano, quando as despesas costumam aumentar não apenas por conta das festas, mas também por conta das férias escolares. Tem direito ao saque quem possui até R$ 500 em contas ativas e inativas do Fundo de Garantia. Os saques começaram em setembro e agora foram liberados para quem não é correntista da Caixa Econômica Federal. Conforme você disse, estão disponíveis apenas para os aniversariantes de junho e julho e seguem um calendário específico que pode ser consultado no site do Fundo de Garantia e também no aplicativo do fundo nos celulares. Os saques podem ser realizados nas agências da Caixa Econômica Federal, diretamente nos terminais de pronto atendimento para quem tem o cartão do cidadão e também nas casas lotéricas em todo o país. Até o final do ano, a Caixa espera liberar cerca de 40 bilhões de reais. Um reforço importante que deve movimentar a economia, principalmente nas festas natalinas. Vamos ver na reportagem de Gabriela Noronha. Com as festas de fim de ano chegando, um dinheiro a mais no bolso é sempre bem-vindo. Mais de 96 milhões de trabalhadores brasileiros já têm o direito de sacar até R$ 500 do FGTS. A Caixa Econômica Federal começou a liberar o saque em setembro e muita gente faz planos para o recurso extra. Vou comprar um presente para alguém ou me presentear mesmo. Vou viajar, vou para o Maranhão ver a família, meus filhos. E levar presente, né? E o dinheiro chegou em boa hora. Até o dia 19 de novembro, foram atendidos cerca de 44 milhões de trabalhadores, que receberam 18,9 bilhões de reais do saque imediato do FGTS. Por dia, são realizados, em média, 650 mil pagamentos nos canais disponibilizados pela Caixa, como casas lotéricas, por exemplo. Segundo a Caixa, no total, os saques do FGTS podem resultar em uma liberação de cerca de 40 bilhões de reais na economia até o fim do ano. E esse dinheiro já está movimentando o comércio em todo o país. É positivo no comércio, segmentos de vestuário, de móveis, eletrodomésticos, de hipermercados, tendem a ser os mais beneficiados. Só esses três segmentos do varejo devem abocanhar, digamos assim, 85% dos recursos que vão chegar no comércio varejista.